Tá tudo bem por aí? Então tá. Hoje o papo é com uma das vozes mais conhecidas do rádio brasileiro, um excelente comunicador, um amigo que é novo para mim, mas certamente que tem muita história para contar, que é do rádio, sabe tudo do rádio, vive do rádio. Senhoras e senhores, olha quem está falando, Cirilo Reis. Fabiano, rapaz, prazerzão, prazer prazerzão. Ter você aqui, rapaz. Olha, esse programa seu, eu já queria estar aqui há muito tempo. Olha, esse programa, pai, é um documento importantíssimo para o rádio, a história do rádio. Pô, não é? Que legal. É importantíssimo. Eu já quis até algumas vezes mandar alguma coisa para você, assim, elogiando. Falei, eu não vou fazer isso, porque você vai achar que eu estou me oferecendo. Poxa, rapaz, aliás, isso acontece. Muita gente pede ali, né, nos comentários. Certo. Você já apareceu, com certeza. Cadê o Cirilo? Pois e outras é. Pessoas tantas, né? E às vezes não é nem porque eu não quero, né? Às vezes eu consigo chegar. É oportunidade lá. Também, é verdade, oportunidade. É sabe, os nossos horários, às vezes... Isso, não, outros né? estados, pessoas que também não estão mais aqui. É mesmo, é assim. Mas que bom que você está aqui, cara. Fico Mas, feliz. Olha, eu fico muito feliz de estar aqui. Para mim é uma honra muito grande. É o programa que é mais um capítulo da história do rádio. Ah, fico feliz de poder participar disso também. E eu sempre, quando me refiro ao rádio, eu escrevo rádio em letra maiúscula, o rádio, o R com letra Sim. maiúscula. Porque para mim o rádio é tudo, significa tudo, é a minha vida. Eu nunca escrevo rádio, letra minúscula. Sempre escrevo com a letra maiúscula, rádio. Você está na Rádio Nacional, Cirilo? Estou lá, rapaz, já fazendo agora, no final desse ano, 43 Ui. Anos. 43 anos que eu estou na Rádio Nacional. Eu cheguei ao Rio em 72, vim de Minas. Peraí, mas antes de você contar um pouco disso, Sim. na Rádio Nacional, você pegou a época do rádio, da rádio novela? Mais ou menos. Finalzinho. Mais ou menos, finalzinho. É porque eu entrei em 77. Ah, tá. E peguei lá ainda Deise Lúcio, que é a diretora do Rádio Teatro. Tinha Domício Costa, que inclusive era um dos grandes dubladores, atores. Amaral Gurgel, que escrevia as crônicas. Peguei um pouco dessa gente. O César de Alencar. Eu entrei na Rádio Nacional como locutor comercial do César de Alencar. Ah, que entendeu? Legal. Era ao vivo, né? O locutor comercial. Ao vivo. Não tinha negócio de gravar, não. Era tempo, tem que ser pois bom, é. Né? É isso aí. Pô, que legal. Mas conta aí, você veio de onde? Você... Eu vim de Minas. De Minas. Onde? Eu saí de Ponte Nova em... Nascido em Ponte Nova? Eu sou nascido em Cajuri, uma cidade pertinho de Ponte Nova. Uhum. Mas é porque minha mãe, grávida, foi passear em Cajuri, né? Não sei o que ela foi fazer passear grávida em Cajuri. Aí eu nasci lá, mas eu fui bebezinho. Quem me deu a régua e o compasso foi Ponte Nova, né? Tudo que eu aprendi em Ponte Nova. Meus amigos são de Ponte Nova, né? Quer dizer, eu sou de Ponte Nova, Sim. né? Aí eu apenas nasci em Cajuri, mas sou de Ponte Nova. E desde muito... Comecei no rádio muito cedo. É mesmo? É. Lá em Ponte Nova? Lá mesmo? Em Ponte Nova, mas comecei cantando. Olha, comecei cantando, porque tinha um programa lá, Clube da Gurizada, naquela época, né? Tinha programas de auditório no Brasil inteiro, né? O rádio mandava aquela coisa toda. E não eu... tinha TV, né? Como hoje. Não, né? Não tinha. Era mais tinha. Seleta. É. Aí eu participava desse programa, Clube da Gurizada. O prêmio era um pó de café, era pacote de macarrão, era essas coisas assim, lá em Ponte Nova. Aí eu comecei, fiquei cantando ali, cresci cantando na rádio. Aí mais tarde me passaram para o programa da noite cantando. E eu cantava para todo lado, né? Meu negócio era ser cantor. É. Aí eu fui para Belo Horizonte, tal, cantei alguns locais em Belo Horizonte, aí não deu certo. Aí eu voltei para Ponte Nova. E foi aí que eu entrei no rádio. Aí que eles precisaram de um locutor, falaram, tem o Cirilo, aquele cara que canta, tem a voz boa, de repente ele quer fazer. Ah, mas você tentou então vida de cantor nos bares, essas coisas assim? Tentei. É verdade, é. Poxa, mas aí não deu, não fui à frente. Você toca um instrumento? Não. Eu arranhava o violão, agora tem tanto tempo que eu não arranho mais, que se for fazer posição já dói os dedos todos. Sei como é. Entendeu? Eu acabei sendo locutor e me descobri como locutor. Poxa, que legal. E descobri como locutor, porque e dali eu fui em frente. Qual a rádio lá em Ponte Nova? Rádio Sociedade Ponte Nova. Rádio Sociedade Ponte Nova. O Mansur é de Ponte Nova também. Né? Tem uma boa turma de Ponte Nova, Fernando Mansur. Nós estudamos juntos lá, Fernando Mansur. Tem o Luiz Carlos Silva, que é de Ponte Sim. Nova.
Eu sou de Muriaé, eu sou mineiro. Muriaé? É, pertinho. Pertinho. É, minha irmã nasceu em Ponte Nova. E eu trabalhei pertinho de Muriaé. É mesmo? Trabalhei em Leopoldina. Pô, bem pertinho, né? Em 1900, porque eu saí de Ponte Nova, fui para Leopoldina, em 1971. Aí trabalhei em Leopoldina uns meses, não chega a ser um ano, não. Aí depois fui para São João de Pomuceno. Aí fiquei lá 7 meses, São João de Pomuceno, aí vim para o Rio de Janeiro. Aí que vem eu comecei. Com a cara e a coragem? Ou... Vim com a cara e a coragem. É. E aí, como é que foi chegar aqui? Aí eu cheguei aqui. Não foi muito assim com a cara e a coragem, porque eu já vim já para trabalhar lá. Ah, tá. Já veio com uma. É porque teve defeito lá no transmissor, a rádio fora do ar lá no interior. Aí, e a rádio carioca fornecia peças para a rádio interior. Aí o diretor da rádio, Cirilo, vai lá no Rio e pega o cristal lá, compra, pega o cristal do transmissor. Aí vinha ao Rio. Entrei na Rádio Carioca e vendo aquele movimentação toda, gente pra lá e pra cá. Eu nunca tinha entrado numa rádio assim, né? Só lá do interior. Aí eu falei, eu sou locutor, eu posso fazer um teste? Cara, pode, até o Raposo, pode. Aí eu fiz o teste e falou, ó, primeira vaga eu te chamo. Yeah. Falei, tá legal. Aí tá, voltei pra Minas, tô lá trabalhando. Aí passou mais ou menos uma semana, uns 10 dias, o telefone toca, ó. Se apresentar amanhã na Rádio Carioca, você começa a trabalhar. Ah, não, que legal. Aí eu vim embora. E eu não conhecia Rio de Janeiro, Solteiro. Aí vim embora, comecei a trabalhar na Rádio Carioca, aí passei para essa rádio todas aí, Tupi, entrei na Mundial, aí passei para Globo, aí da Globo que eu fui para Nacional. Ah, mas vamos por etapa, só para ficar mais certinho. Então você foi na Rádio Carioca, foi para Tupi depois? Depois para Tupi. Qual ano, lembra mais ou menos? É, entrei em 73, abril de 73, entrei na Rádio Quanto Tupi. Quanto tempo ficou lá na Tupi? Fiquei na Tupi, deu mais ou menos uns 76, deu 2 anos e pouco. Ah, pô. Dois anos e pouco. É porque eu trabalhava na Tupi, trabalhava também na Mauá, a emissora do Trabalhador, naquela tinha várias rádios aí, né? Aí da Tupi você foi... Aí um dia na Tupi aconteceu um negócio lá e tal, aí eu saí, né? Esse negócio lá que eu quero saber. Não, é porque eu pedi demissão. Ah, tá. Sim. Não, é porque o Alfredo Raimundo era aquele cara... Eu gosto muito do Alfredo. É. Sensacional. O cara entende rádio, manja de rádio, mas ele é, entendeu? É. Disciplinador. Aí eu saí da Rádio Mauá uma vez, umas 10 horas da noite, eu tinha que pegar na Tupi 2 da manhã. Aí eu... Não estava passando bem. E de domingo para segunda, a Rádio Tupi ficava fora do ar. Ah, tá. Saía do ar 1 hora e só voltava às 5. Aí eu pensei assim, pô, eu não estou bem, eu vou para casa tomar um remédio, descansar. Quando for lá para as 4 e pouco, eu vou para a rádio, coloco a rádio no ar às 5 horas, tal, tal. Tudo bem. Aí fiz isso. Só que tem que o Alfredo Raimundo falou que eu tinha que ter batido o ponto às 2 horas. Isso. Mas eu falei, mas a rádio estava fora do ar, eu não estava passando bem. Não, 3 dias de suspense. Aí, meu irmão, aí eu... Aí pediu a demissão. Sequência de cabeça quente, a gente nunca deve tomar atitude de cabeça quente. É, né? Porque de cabeça quente, você... Não, eu vou embora, eu vou fazer isso, fazer aquilo. Aí você toma atitude e pronto. Aí depois, aí você fica assim, o que que eu fiz? Poderia ter esperado, né? Sou sozinho no Rio de Janeiro, não tem ninguém. E agora, como é que eu vou fazer? Porque pedindo demissão, não vou ter meu fundo de garantia. Eu pensando, né? E, resultado, um divulgador, Cirilo, vai lá na Rádio Globo, procura o Jaime Azulay. Eu nem sabia onde ficava a Rádio Globo, eu estava há pouco tempo no Rio, né? Aí eu fui, me ensinou, pega o ônibus aqui, desce ali em frente na Praça do Rússio, tal, tal. Eu fui. Cheguei lá, o Jaime Azulay desceu para falar comigo, olha, eu preciso de um cara para fazer as férias do Edmo Zarife. Você lê noticiário, eu falei, não, mas eu sou um cara que eu estou vindo de Minas, eu redijo, eu leio notícias, eu faço tudo que você pensar em rádio. Aliás, isso é uma vantagem, né? Pois é. Você começar lá em Minas ou no interior. Você faz qualquer coisa. Você faz tudo, né? Tudo, cara? Tudo. Sensacional. Aí, então vamos lá no estúdio. Aí me colocou lá para ler Globo no ar, aquelas listas de música da Mundial. Começa fazendo a série do Edmo Zarife. Você viu a sorte que eu dei? Eu saí de uma rádio, entrei. Aí o pessoal da outra estava achando que eu já estava engatilhado lá. Por isso que eu... Não foi nada disso. Eu dei foi uma sorte. Que é uma vez em 100 anos. Entendeu? Aí você ficou na Globo um tempão? Não, fiquei muito tempo não. Porque eu fiquei lá... 76, 77, dezembro de 77 eu saí. Ah. Aí que eu fui para a Nacional, porque o Sigma na época dirigia a Nacional e o Sigma era doido que eu fosse para lá. Aí eu cheguei lá, o Sigma, você me quer na Rádio Nacional? Quero. Então pronto, eu
Vem pra cá. Caramba, trabalhei com o Carlos Sigma na Manchete, né? Pois é, mas ele foi diretor lá. Sei. Foi diretor na Nacional. E ele que me colocou lá. Parece que queria muito que ele viesse aqui, tentei pois contato, é. Mas não consegui pois falar é. Com ele. Aí eu vou falar com ele pra você. Aí entrei lá e fiquei lá, sempre trabalhando lá e trabalhando também em outros locais. Eu nunca fiquei só num local Sempre eu fazendo trabalho aqui, gravando ali, ou televisão, sei lá, qualquer coisa. Fiz até um programa muito emblemático, né? O programa Povo na TV, né? Começou aqui agora. Pois você fez parte de uma revolução da TV, que foi o Aqui Agora. Foi o Aqui Agora, aquele programa, rapaz. A Globo mandava nas tardes, né? Aquele programa veio e tirou a audiência da Globo, tirou a Globo de primeiro lugar. Foi a primeira vez que aconteceu isso. Você lembra o ano? 79. Você começou com o programa ou você entrou depois? Eu entrei, foi uma coisa engraçada também, rapaz. Eu conto depois dessa coisa. Foi engraçado. Foi assim, eu era locutor da TV Tupi. Sim. Eu era contratado da TV Tupi. O Aqui Agora era um programa à parte na TV Tupi. Inclusive, eu era o único que era funcionário de televisão. Aí, tinha um locutor lá, que eu não sei quem é, né? Toda vez que o Wilton falava assim, câmera na fulano, aí ele fazia assim, ó. Aí o Wilton, rapaz, você não é asa, tira essa asa. Aí, o cara... aí passava um pouco, câmera na fulano, aí de novo. Isso aí um dia, dois dias, aí, o Wilton perdeu a paciência. E outro dia falou assim, quem é o locutor da casa? E era eu. Aí me levou lá, naquela época era magrão pra caramba, um cabelão enorme, black e tal, todo meio, né? Aí ele olhou pra mim e falou, vai lá, fala com a Pretinha pra dar um jeito nesse black seu, tirar essa barba sua, veste um terno e vem cá. Aí eu fui lá, a Pretinha me preparou e tal, voltei, falou, vai lá e senta no lugar daquele cara lá. Programa no andamento, no meio do programa. Caramba, agora que eu entendi. No meio do programa, programa do ar. Aí eu fui lá, cheguei lá e falei, ó, o Wilton quer falar contigo. O cara levantou, sentei, fiquei lá. E aí, a partir daí agora? Aí pronto, aí eu fiquei dono do pedaço. Rapaz, muito engraçado, tem cada coisa, né, rapaz? Mas o cara não ficou chateado com você, não, né? Não. Eu não fui lá para tirar o lugar dele, o Wilton me chamou. O Wilton estava insatisfeito com ele, porque toda vez que chamava, ele fazia a mesma coisa, assim, com a mão assim. Aí você não fez, né, Renato? Não. Entrava direitinho, bonitinho. Então aqui agora você ficou um tempinho também, né? Fiquei até quase o final. Fiquei até quase o final, porque... Quando o Wilton foi para a TVS com o programa Aqui Agora, lá virou o Povo na TV, e era TVS e passou a ser SBT. Com o Povo na TV mudou o nome, passou para SBT. Eu não podia ir, que eu era contratado da televisão, da TV Tupi. Mas quando a TV Tupi fechou em julho, aí eu fui para lá. Fui para lá e me juntei à turma. Ah, que legal. Aí eu fui para lá para SBT. Fiquei lá até quase o final, mais ou menos, em 82, por aí. É mesmo? Pô, que legal. Essa história, você na TV tem uma marca também, né? Porque sim, esse programa, esse programa marcou muito a televisão, Eu lembro que eu era bem garoto, a gente assistia, né, que lá em Mulher pegava só dois canais, né? Acho que era só a Tupi e a TVS, que depois virou SBT, né? E a Globo. Na Globo não, era a TV Tupi, eu não lembro. Não, eu sei que só tinha TV Tupi e a Globo mesmo. Só tinham três canais que pegava. Aí que a gente conseguiu, quando passou para SBT, que a gente começou a ver O Povo na TV. Porque era legal. Aí, pô, lá também foi uma febre também. Pois sensacional. Pô, Cirilo Reis, senhoras e senhores, história do rádio e da TV, né? Mas rádio e televisão são paralelos, né? Naquela época, juntos, então, hoje é um pouco mais complicado, eu acho, de você fazer os dois, assim. Por exemplo, eu trabalhei na TV, na Globosat, né, fazendo locução, mas aparecer mesmo não tem. Acho que hoje você fica um ou no outro, né? É muito difícil, muito difícil. As coisas mudaram muito, inclusive a televisão tem aproveitado pouco os locutores, entendeu? Tem aproveitado pouco os locutores. Eu lembro que tinha a equipe de narradores do Fantástico, inclusive eu cheguei quase a pertencer, que o Gilberto Lima era um dos narradores do Fantástico e ele faleceu, né? E eu fui escolhido para ficar no lugar dele, mas aí, muitas coisas, e acabei
Entendi. E acabaram com a equipe de narradores. Agora, o próprio repórter narra matéria, o locutor narra matéria. Ator narra matéria, entendeu? Aí diminuiu isso muito. Fiz alguns casos, participei de algumas coisas lá na TV Globo, como aquela minissérie No Só Coração. Eu não me lembro mais, teve outra novela lá também. Então, não você me lembro, fez personagem não. Ou só? Não, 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 locução e tal. O último trabalho que eu fiz foi a Capitu, minissérie Capitu. Aquela tem uma locução que interliga as matérias ali. Sim, é, o que interliga. Vida tanto pode ser uma ópera quanto uma viagem de massa ou uma batalha. Ópera. Aí você ficou na Rádio Globo e depois... Não, fui para Nacional. Aí você, da Globo você foi para Nacional. Fui para Nacional. Você foi para Globo. Da Globo fui para Nacional. Agora uma parte que aconteceu comigo quando eu estava na Globo é o seguinte, o Fernando Massu me liga um dia. Cirilo, tá tendo aqui, estão treinando uma equipe aqui para começar uma Rádio FM aqui. Você não quer vir, Cirilo? Você não quer vir aqui para ser treinado? Falei, Massu, você acha que eu vou sair da Rádio Globo, Massu, para ir uma rádio que vai começar? Nem sei era se vai dar certo. Nem sei se vai dar certo. Era a cidade. Cidade, pô, aí a cidade começou, o bicho arrebentou de cara, foi um fenômeno. Aí eu falei, tá vendo logo como não é que foi, são as coisas? Mas outras coisas viriam, né, depois disso. É verdade. Mas você nunca trabalhou no Jornal do Brasil? Não, nunca, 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 nunca. É uma excelente rádio, uma escola, uma rádio. A Jornal do Brasil, rapaz, sempre foi a rádio, sempre foi assim, o objetivo dos locutores trabalhar na JB, porque a JB sempre teve aquele padrão e tal. E a JB agora está liderando a audiência sem se preocupar com o que os outros estão fazendo. Sem querer seguir aquilo que está dando certo. A rádio JB sempre foi aquilo ali e pronto. E agora primeiro tá lá, lugar. Né? Primeiro lugar de audiência. Isso sensacional. Também me espanta. Pois é. Porque eu acho interessante como uma rádio que é adulta, né? Uhum. Pois é. E que não é jovem, não é popular, né? Ela é popular, mas não é tão popular, né? E mantém aquilo ali, mantém o padrão. Sempre manteve. Sensacional. Né? Aí você foi para a Rádio Nacional e você foi fazer o que na Rádio Nacional? Eu fui como locutor comercial do César de Alencar. Aí o locutor comercial do César de Alencar. Aí depois eu passei a ler alguns noticiários e também depois me deram para fazer o Music Show, me deram para fazer um programa, né? Aos sábados à noite, porque tinha o Projeto Minerva antigamente, aquele Mobral, o Projeto Minerva. Sim, eu lembro. Aí sábado à noite não tinha. Aí o Sérgio Alencar falou, faz um programa nesse horário. Aí eu comecei a fazer, porque aí pensei, fazer um negócio diferente. Aí fui na discoteca, vi lá, Jerry Adriano, que ninguém tocava, Fibras, que ninguém tocava, Roberto Pessoal sempre tocou, né? Aí outros disso, Demetrios, internacionais mesmo, Rolling Stones. Não tocava muito aqui. Não tocava muito. E Michel Polnareff, enfim, tem muitos. Aí eu falei, eu vou aqui. Acertei na moça, meu amigo. Acertei na moça. O programa que era só uma horinha ao sábado, passou a ocupar toda a noite de sábado. E tá, o programa vai fazer esse ano 40 anos no ar. Você está ainda fazendo programa? Eu apresento eu produzo e apresento o programa. Caramba, que legal. Mas só no sábado? Não, agora estou todas as noites, de 10 à meia-noite, todas as noites. Mas era todos os sábados somente, entendeu? É isso aí, é o Music Show, a magia da música, trazendo de volta os melhores momentos de nossas vidas. Olha, hoje quem está hoje na Berlinda, no Artista em Dose Dupla, é o cantor George Friedman. Agora, no Music Show. E por falar em saudade,
Onde anda você? Onde anda você? Você pegou uma fase da Rádio Nacional também que ela estava meio abandonadinha, né? Não, assim, peguei uma fase boa, ótima. Não, além 70... da boa, depois ela deu uma caidinha. Ah, assim. Sim. Administrações que vão passando, pessoas indicadas politicamente para o cargo, entendeu? Aí, às vezes a pessoa não tem nem aptidão para aquilo ali, mas... Entendeu? É, mas a Rádio Nacional também sempre foi um celeiro de bons locutores, né? Sempre, mas pessoas que destacavam no meio. Mas é quando era assim, você é locutor? Sou? Então vai lá, fala ali. Ah, é bom? Então, igual fui lá, o James Olay, e começa a Efélio do Hélio Zarif, pronto. Agora, depois de concurso, meu irmão... É. Depois de concurso, fala, qualquer dia vai entrar um gago aqui como locutor. Passou no concurso, né? Passou no concurso, pois é, entendeu? É verdade. É grande verdade. O rádio não pode ser assim, não. Não pode. É. Já pensou? É artístico, né? Já pensou você gravar um disco, você tem que fazer concurso para gravar um disco? Pô, não, você tem que ser cantor, você tem que cantar. É verdade, tem que entendeu? Ser músico, né? Pois é, tem que ser músico. Então, assim também para você falar no microfone, para você falar numa JB, que é uma escola, JB é um padrão. Aí você tem que saber falar. Agora chega lá, não, vai ali e faz uma prova. Se você passar na prova, você é admitido. Aí não dá, né? Bom, mas você ficou... E aí a Rádio Nacional tem a sua cara, né? Hoje... É, rapaz. Você tem a cara nacional e a Rádio Nacional tem a sua cara. É, eu sou um. O tempo vai passando, né? Você que era aquele garotão, aí você passa a ser. Deixou de ser garotão. Aquele, não tem mais aquele cabelão, o cabelo já começa a ficar assim e tal. Aí a idade vai chegando, né? E eu sou um dos mais antigos lá da casa, né? Poxa, que legal. Eu lembro quando eu entrei lá, era Deise Lustre, Geraldo Santos, né, e outros mais. Agora eu estou lá como um dos mais antigos, Cirilo. Cirilo, a gente tem aqui um quadro que é o microfone aberto. Sim. Tudo bem, locutor tem sempre aquela na hora que você deixa o microfone aberto, ou que você está, quando você não é um operador, que tem um operador, que ele esquece o microfone aberto. E acontece muito, tem que tomar cuidado. E aí tem umas histórias. Tem histórias. Tem alguma com você? Tem. De microfone aberto? Ou qualquer coisa que seja engraçado dentro do estúdio, assim, né? Rapaz. Você lembra de alguma coisa? Rapaz, eu lembro. Lembrei uma mais recente. Lembrei uma mais recente. É mesmo? Eu estava fazendo o programa na Manchete. Eu entrava depois do Canásio, na Manchete. Ainda lá no prédio? Não era lá na Bloco, mas não. Estava aqui na Comarquesina, aqui na Rio Branco. Rio Branco, sim. É. Aí o Canásio tinha o programa dele de 9 ao meio-dia, acho que eu entrava meio-dia. O Canásio até 1, não me lembro. Rapaz, teve um dia lá que eu... Mas eu falei... Sabe quando você enche o peito e fala com vontade? Eu não sabia que o microfone estava aberto. Eu mandei um PQP. Não é por quê? Viu nada assim? Não, eu fui falar alguma coisa que eu fiquei admirado. Falei... Mas sabe... Com eco, né? Com reverb. E o microfone aberto, rapaz. E aí, era o operador, né? Operador. Então, aí quando ele veio... Pois é, que... aí todo mundo, você é Cirilo, você viu o que você falou no ar? Eu falei, eu não vi. Eu não falei no ar, tava... O microfone tava aberto, rapaz, mas foi um pouco, porque pegou vontade. Falei, caramba. O Apolinho conta uma dessa também, que é muito engraçado ele falando sobre isso, para entrar no estúdio falando assim, porque isso acontece, né? Acontece, é verdade. Quando você tá quando tem um operador, então, na Rádio Nacional acontece isso. Mas eu fui lá visitar a Gláucia. Foi lá, aí... Foi lá na Gomes Freire agora? Não, antes. Né? Era na Mauá? É. Ah, sim. Aí eu fui lá para visitar... Não, na Gomes Freire. Na Gomes Freire. Ah, sim. Aí tá um operador, aí ela falando comigo, ele falou, microfone. Sensacional. Isso acontece, não tem acontece jeito. Acontece muito. Ô, Cirilo, agora eu vou te pedir uma coisa, mas é porque tem muita gente que tem assistido a gente de outros estados, além do Rio, outras cidades, de outros países, inclusive. Uhum. E muita gente tem pedido, assim, conselho. Eu falei, tem gente que me pede. Eu falo, escrevo e tal. Mas, assim, um conselho. Porque hoje o rádio está diferente de antigamente. Muito, como você falou. Hoje não chega ninguém e fala, pô, faz locutor, vai lá fazer um teste. Não. Não. Você tem um caminho. Mas como é que você diria para essas pessoas que estão começando e querem ser locutores? Primeiro, você tem que saber se você gosta mesmo de rádio. Porque trabalhar em rádio pode parecer fácil, mas não é mole, não. É.
Você tem que gostar. Se você não gostar, você não dura muito tempo, você desiste. É verdade. É porque, primeiro, já não ganha essa coisa toda que todo mundo pensa, né? Além disso, né? Não ganha também. Aí, quer dizer, você tem que trabalhar em rádio como se você estivesse se divertindo. Se você estivesse fazendo uma coisa que... É, desestressando. Você não pode se estressar no rádio, você tem que desestressar. E para você não se estressar, para você se divertir fazendo aquilo, você tem que amar muito, ter paixão. Senão, primeira coisa é essa, se você tiver essa paixão, gostar do rádio mesmo para valer, aí você tem que procurar ficar antenado, procurar ler muito, né? Estudar um pouco, porque, Fabiano, eu perdoo qualquer pessoa que fala errado, mas eu acho que um comunicador não pode falar errado. Não, de vez em quando nós somos humanos. Não, errar é uma coisa, agora falar errado é pois outra. Pois é, falar errado, não pode. Um comunicador não pode falar, por exemplo, eu não aceito, beneficente. Eu não aceito, Um comunicador não pode falar isso, entendeu? É, eu não admito de jeito nenhum. Aliás, tem uma coisa que muitos repórteres falam, vou falar aqui, não, muitos repórteres falam que eu acho errado, eu, Cirilo Reis. Agora, todo mundo aceita, então eu acho que o errado ficou certo. A pessoa fala assim, o cara foi levado para 39 DP. 39ª. Foi levado para 39ª DP, ou então ele foi levado para a delegacia 39. 39 DP para mim está errado, é um erro escabroso, não é? Isso são coisas que vão com o tempo, as pessoas acabam assumindo. O errado fica certo. É verdade. Fazer o quê? Pois né? Acontece. Mas é isso aí, se você começa, procura estudar, procura ler, você tem que ser antenado, porque rádio hoje em dia você tem que ter conteúdo. É verdade. Se você não tiver conteúdo, não tem como. E outra porque coisa já também... foi o tempo que para o rádio você tinha que ter uma boa voz, né? Saber rádio, não sei. Agora não, meu irmão, agora rádio... É igual muita gente fala para mim assim, minha voz é feia, minha voz não dá para cantar. Eu falo, qualquer voz dá para cantar, basta concordo. Você saber cantar. Você tem que saber usar a sua voz. Né? O que ela tem, né? É saber usar aquilo que você tem. Exatamente. Entendeu? Aí qualquer voz dá para cantar, mas tem que saber usar. Mas, pô, eu passei esse vozeirão aqui, mas eu não sei cantar, já foi tempo. Meu cara, eu não tenho nem vozeirão, mas eu canto mal mesmo. Pois é. Mas o negócio é assim, é mal, eu sou desentoado. Apesar de tocar alguma coisa, mas era toca e desentoca. É um negócio fora do normal. Mas é isso aí, estuda, tá? Beleza. Senhoras e senhores, papo sensacional. Eu queria falar mais, né? Com o Cirilo Reis, que eu queria já que estivesse aqui, mas graças a Deus passou aqui e me atendeu com muito carinho, né? O Cirilo, inclusive, quando eu liguei, fiquei muito feliz, Cirilo, de falar com você e você me tratar tão bem como me tratou. Não. Fiquei muito feliz. Senhoras e senhores, alegria estar recebendo Cirilo Reis. Obrigado, cara. Falou, Fabiano. Obrigado. E a gente se encontra no próximo vídeo.